Costa. Saiu jogando com o Tiquinho. Eduardo, para participar, distribuir o jogo pelo meio, Jasco. Júnior Santos, Rafael, Tiquinho, contra-ataque do Botafogo, passe do Eduardo, saiu mais. E até agora apenas três faltas no jogo. Remesso lateral já cobrado pelo Rafael, Tiquinho colocou no meio com o Eduardo. Tem o conhecido por muitos no futebol brasileiro, hoje com certeza um dos melhores centroavantes aí do futebol brasileiro. Qualidade do Eduardo, né? O que joga o Tiquinho pro time.